A Cabalá da cura. A gente fala muito sobre o misticismo, sobre tentar compreender os segredos de Deus Todo-Poderoso, dessa forma colocar eles nas rezas, em certos atos e até na cura. É interessante que o nome da Cabalá, chamado também Cabala, né, falado dessa forma no mundo, ele traz de fato receitas, coisas que são diretas para trazer a cura. É legal a gente saber primeiramente que esse livro veio a existir. Ele foi escrito por dois sábios, principalmente o profeta Elias, Eliel Anavi. Ele também teve a ajuda de outro justo, mas o principal foi ele, que escreveu um livro chamado O Livro da Cura, Sefer HaRefuah. Nesse livro ele falava para cada problema, em cada parte do corpo, qual era a solução, qual era a cura. Hizqiyahu, o rei, grande justo, ele viu que as pessoas estavam começando a cair, de certa forma, em idolatria. As pessoas falavam, eu tenho um livro, a receita me salva, eu não preciso de Deus para me salvar, porque eu estou com problema de saúde. Eu pego uma receita, é como se fosse hoje falar, eu vou pegar uma receita no Google. Eu não preciso pedir para Deus nada, Deus me livre. E aí, esse rei percebeu que as pessoas estavam parando de ter fé em Hashem, em Deus, e foi lá, Ganazeta Sefer, em português, significa que ele enterrou o livro e escondeu, e nunca mais foi encontrado. Ainda assim, existe hoje nos livros da Kabbalah o que a gente chama, mesmo que ainda, porque é muito perigoso, Kabbalah prática. Por que Kabbalah prática é perigoso e por que funciona tão bem? É perigoso porque você começa a mexer com os dados iniciais da criação. É como se, de certa forma, você tentasse imitar os planos de Deus e você agora vai fazer a mesma coisa colocando na prática. Óbvio que a pessoa que faz Kabbalah prática com a intenção correta, hoje em dia praticamente não existe ninguém que mexe com Kabbalah prática, mas se a pessoa tivesse um nível e fizesse nas medidas proporções, tem como se tornar permitido. Mas é problemático. Problemático não porque a gente não está afim, ninguém quer uma coisa boa, a gente quer fugir de uma coisa tão maravilhosa, porque a gente já tem que sofrer pedindo para Deus. Não! É porque realmente a gente acaba compreendendo dentro da nossa mente pequena que a gente está tomando o lugar de Deus e isso é fatal para o nosso trabalho espiritual. Ok, como funciona? Primeira compreensão, 10 sefirot. Se você compreende a base dos 10 códigos, 10 sefirot, 10 códigos da criação do universo, você começa a entender no que Deus se baseou, que ferramentas Deus criou para fazer o mundo. Número 2, compreender as 22 letras do alfabeto hebraico a fundo. Entender não só eles, sim, separado, como também a junção das letras, formando palavras ou códigos. Número 3, que a pessoa consiga entender que parte da alma está atrelada a que parte do corpo e que parte da alma e do corpo está ligado a que mandamento da Torá. Um livro que fala de uma forma mais genérica sobre isso é o livro do Reb Nachman, chamado Anatomia da Alma, tem em português. No livro Portões da Santidade, do Arizal, o rabino que mais explicou a Kabbalah, ele também fala desse tema. O Rav Abulafia, outros rabinos que vão começando a entrar em temas, até que quem vai estudando Kabbalah a fundo vai começando a costurar. Uau, entendendo isso, então isso está ligado com o estômago, isso está ligado com o pulmão, isso está ligado com o coração. O cérebro é uma coisa mais geral, não é uma coisa tão simples conectar um mandamento com o cérebro. O cérebro é onde está a casa da Neshama, da alma divina. A alma divina age com a mente, tenta dominar a mente para assim dominar o corpo. Então é uma coisa muito mais geral. Mas a questão é que no final das contas é que existe sim a Kabbalah da cura. O problema é a propaganda que é feita hoje em dia, que a propaganda ela é feita em demasia, com um conteúdo extremamente escasso, ou quase zero, ou errado. Então a gente tem que ver, entender, que se tudo que a gente lesse por aí, tudo que a gente assistisse nos blogs da vida por aí, fosse verdade, a pessoa que está escrevendo o blog, a pessoa que é dona do site X, poderia assim fazer as coisas, né? Mágica. Eu quero ganhar na loteria, só fazer isso. Eu quero ser o cara mais inteligente do mundo, é só fazer isso. E você vê que as pessoas não, as pessoas têm os limites. Inclusive as pessoas que dizem ensinar têm esses limites. Então a gente precisa primeiro compreender
através das 10 sefirot, 10 códigos e numerologia das letras, aonde estão as limitações da energia no mundo físico. Porque a esfera da matéria, ela é limitada. Ela só é ilimitada quando ela está acima desses planos. Quando ela está no Olam Elyon, quando ele está no mundo elevado, quando ele está em Atzilut, que é o mundo espiritual pela Kabbalah, que a Hashem emana como se fosse um coração batendo toda a energia infinita. Mas primeiro a gente precisa entender aonde está o nosso lado finito, aonde nossa limitação se encontra. Mais ainda, aonde dentro dos segredos da Torá e da Kabbalah se encontra a nossa limitação, aonde nós somos similares. Dessa forma a gente tem um grande ponto de partida. Aproveito para dizer que no próprio site meu, para quem é assinante, você que não é, corre para assinar, você tem acesso ao curso que eu tenho básico de numerologia cabalística, o curso dos 10 códigos da criação e muito, muito mais. É só entrar no toraconvocê.com e assinar hoje mesmo, você tem acesso mensalmente a todos os cursos que eu já gravei no Torá com Você. Tá certo? Quero aproveitar para que a Hashem abençoe muito vocês, desejar tudo de bom, dias maravilhosos, alegria, aproveita para curtir esse vídeo se você gostou e vai Torá!